de água quente e as duas gelatinas de sabores iguais. Bata só para dar uma misturada. Agora acrescente duas caixinhas de creme de leite e bata até misturar bem. Acrescente um recipiente. Eu estou usando a forma de pudim, mas você pode usar qualquer de sua preferência. Leve na geladeira de 1 hora e meia até 2 horas, até ele ficar bem consistente. Já tem 2 horas que a camada de baixo está na geladeira. Não coloca direto, coloca por aqui. Se você estiver fazendo uma forma normal, pega uma espátula para não encostar direto na de baixo. Agora leve de novo na geladeira por 2 horas.